Olá, friends! E hoje tem peras ao vinho na panela de pressão elétrica. Hoje eu vou ensinar para vocês uma receitinha que é muito tradicional e mega simples, ainda mais utilizando a panela de pressão elétrica, que é uma receitinha de peras ao vinho. Essa é uma sobremesa, gente, que fica muito bonita, é muito refinada e eu tenho certeza que vai arrancar também muitos elogios de quem provar essa delícia, principalmente se você for receber convidados. Para essa receita, nós vamos precisar de vinho. O vinho que você vai utilizar nessa receita pode ser o vinho mais simples, vinho tinto, claro, mas pode ser aquele famoso vinho de mesa, pode ser um vinho mais barato. Eu geralmente compro aquele que tiver mais em conta, tá? Inclusive vinho de mesa mesmo. E eu dou preferência para utilizar um vinho tinto seco nessa receita, porque ela já é uma receita que leva uma quantidade boa de açúcar, e o vinho tinto seco, ele quebra um pouco mais, né, aquele travo que ele tem, a doçura, então eu gosto mais. Mas caso você não goste de vinhos que tenham aquela pegada do vinho seco, ou um amadeirado, uma coisa do tipo, você pode utilizar um vinho suave, da sua preferência. Nós vamos utilizar também peras, que eu recomendo que sejam peras que sejam maduras, mas que não estejam muito moles. Se elas estiverem muito moles, qual é o risco delas ficarem muito molengas e desmancharem no cozimento? Eu também gosto muito quando elas estão assim com um cabinho, então caso você vai escolher manualmente, escolha com cabinho, porque fica mais bonitinho na apresentação. Vamos precisar também de canela e cravo, e açúcar, que pode ser qualquer tipo de açúcar. Eu estou utilizando aqui um açúcar comum, mas pode ser um açúcar cristal, pode ser também um açúcar demerara. Outros tipos de açúcares eu não gosto, e adoçantes eu não utilizo, como vocês sabem. Então nem adianta me perguntar, gente, nas receitas e tal, porque eu não utilizo adoçantes, e isso vai interferir na textura final da calda das nossas peras. Para preparar essa receita é muito simples. Ah, e as medidas certinhas também de cada um dos ingredientes que eu estou utilizando aqui, você encontrará no blog, que é o receitasnapressão.blogspot.com, que está aparecendo aqui embaixo. E o link para essa receita com as medidas e mais dicas também estão aqui abaixo do vídeo, na descrição, nos detalhes. Basta você clicar nesse link e ele já abre para você as medidas, para você não ter que ficar parando o vídeo para anotar, nem ter que ficar procurando, tá bom? Então vamos lá. Primeira coisa que nós vamos fazer é descascar as nossas peras. Então você pode descascar, pode tirar mesmo uma casquinha fininha das suas peras, não precisa tirar uma casca muito espessa, até porque a pera, gente, é praticamente uma pelinha só que ela tem, né? E pode deixar o cabinho e também pode deixar esse fundinho que ela tem aqui. Se conforme você for descascando, elas forem dando uma escurecida, não tem problema nenhum. Depois das minhas peras todas descascadas, olha só que bonitinhas, o preparo é mega simples. Nós vamos simplesmente colocar tudo dentro da panela de pressão elétrica e dar uma leve misturada. Dá uma leve mexida aqui, então. Vamos tampar a panela de pressão elétrica, válvula na posição de pressão, e nós vamos programar qualquer função de cozimento aqui, ajustando o tempo para 5 minutinhos. Caso a sua panela de pressão não tenha possibilidade de ajustar por apenas 5 minutos, você pode programar, sei lá, por 10 minutos, sem problema algum. Quando se passarem 5 minutos, ou quando faltarem 5 minutos para que termine, você vem aqui e cancela. Quando terminar, você pode retirar a pressão, ou você pode deixar a pressão sair sozinha. Ou seja, você vai deixar que a panela, depois que ela terminou, cancela o modo de aquecimento e você deixa. Depois de um tempo, ela vai destravar aqui, ou seja, ela já não vai estar mais com pressão. E aí você pode retirar. Fazendo isso, que é uma coisa que geralmente eu gosto nessa receita em especial, a cor do vinho acaba penetrando um pouco mais dentro das peras, tá? Porque quanto mais tempo ela fica em contato com o vinho, mais vermelhinha ela fica. Inclusive, depois eu vou dar mais algumas dicas e sugestões sobre isso pra vocês. Agora é só aguardar. Prontinho. Agora olha só, gente. Vamos ver aqui como ficaram lindas as nossas peras. Como eu disse, se você quiser, você pode deixar até de um dia para o outro aqui elas dentro dessa mistura, porque assim elas vão ficar bem vermelhinhas. Aí vocês podem deixar esfriar e guardar. Se vocês quiserem servir, eu recomendo só que você deixar mornar um pouquinho mais, e aí você já pode servir. Eu particularmente gosto de fazer com bastante antecedência. Eu coloco em potes ou frascos
as peras arrumadinhas, tudo bonitinho. Cubro com o vinho, né? Até cobrir bem elas com essa mistura aqui desse vinho, dessa calda que a gente fez. E aí eu deixo na geladeira. Quanto mais tempo você deixar, melhores elas ficam. Pode confiar, vocês vão ver. E mais bonitas também, porque o sabor vai penetrando dentro delas, o sabor da pera também vai passando, enfim. Outra coisa que também você pode fazer é retirar as peras e deixar apurar essa calda que nós fizemos aqui. Aí você vai deixar ela apurar bem até ela ficar uma caldinha já um pouco mais grossa, tá? O açúcar vai apurando tudo. E aí quando você for servir, você tem como se fosse uma caldinha de sorvete de vinho, que fica, ó, divinal, gente. Inclusive, na foto dessa receita no blog, eu fiz isso. Dá pra vocês verem bem como que fica. Bom, vamos lá. Eu vou servir uma aqui pra vocês verem. Vou duas aqui pra ficar mais bonito. E aí você prepara aquela bolinha de sorvete, serve pra sua visita. Pode ter certeza, sobremesa chiquérrima. Ainda mais se você der essa apurada, como eu falei aí. E se você gostou desse vídeo, gostou dessa receita, não esquece de deixar o seu joinha, se inscrever aqui no canal, ative o sininho das notificações para você ser sempre avisado quando saírem vídeos novos. Comenta o que você achou dessa receita, se você fez, se você quer fazer, se você já fez de quando ensinei ela lá tempos atrás no blog, porque dessa maneira também o YouTube entende que você gosta do meu conteúdo e aí ele vai sempre te avisar quando saírem vídeos novos. Ah, e também, gente, tem os meus livros de receita, que são dois livros de receita para panela de pressão elétrica, que você pode adquirir. Eles são lindos. Olha, tem todos os passo a passo, dicas e fotos das receitas. Cada um tem 50 receitas diferentes, é uma coleção, volume 1 e volume 2, que tem muito mais receitas para você poder aproveitar ao máximo a sua panela de pressão elétrica. E eles estão disponíveis assim, em versão papel, aliás, um papel de excelente qualidade, e também em versão digital, em e-book no Kindle, que você pode adquirir no link que está aqui abaixo do vídeo, na descrição, nos detalhes. Agora eu vou cortar uma aqui no meio para vocês verem. E aí vocês vão notar que ela começa a ficar com uma camada assim vermelha, né? Já adentrando na pera. E no miolinho ainda tá claro. Caso vocês façam isso que eu falei, de deixar ela aqui uns 2, 3 dias nessa mistura num pote fechado na geladeira, vocês vão ver que essa cor vai cada vez entrando mais. Até que vai chegar um ponto que a sua pera inteira vai estar assim roxinha por dentro. E aí você pode reaquecer, se você quiser, pra servir quentinho com uma bola de sorvete. Fica uma delícia. Eu vou provar aqui, mas eu confesso pra vocês que eu gosto mesmo é quando eu já deixei alguns dias na geladeira, pelo menos uns 3 dias. Mas o sabor, gente, a textura, essa calda, tudo, fica divinal. Façam, eu tenho certeza que vocês vão adorar. Tchau, tchau. Vamos começar a receita.